Mas pensei numa coisa. E se a gente for mais furtivo na próxima batalha? Espera. Se prepare. Que rápido! Vai usar. Você tá em chamas, mas já deve saber disso. Lance dos corvos do Odin. Eles levam ele pra qualquer lugar? Menos pro reino entre os reinos, felizmente. Por quê? Graças aos encantamentos dos anões e à natureza da Yggdrasil, é mais difícil de achar. Ainda bem.